passando por Christchurch. A cidade, ela sofre quase todo ano com terremotos, mas teve dois que foram particularmente bem graves, que foram em 2010 e em 2011. De 2010 matou mais ou menos 185 pessoas, que é um fato bem triste. E em 2011, não, graças a Deus, não teve nenhuma morte, mas destruiu muita coisa. Então, no decorrer desses dois anos, mais de 1000 prédios foram perdidos. Então, a cidade tem vários buracos na região, assim, tipo, tem vários vãos, assim, entre alguns prédios. Podem ver que não tem muito prédio alto aqui. Muita coisa ainda sendo demolida, depois de quase 5 anos, sendo reconstruída. Só se fala nisso aqui. Tem várias placas por aqui falando justamente do que está sendo reconstruído na cidade. Aqui é um dos espaços que foi vazio com o prédio que foi demolido. Esse aqui é um outro prédio que está cheio de rachadura, inclusive é um hotel, provavelmente vai ser demolido. Um outro ali que está sendo restaurado. Dá para ver, inclusive, que a cidade é meio vazia, assim. Dá um sentimento um pouco de cidade fantasma. Não só por falta dos prédios ou pela demolição, mas também por falta de pessoas mesmo, né? Assim, eu acho que muita gente acabou se assustando, mudando. Muito emprego eles devem ter perdido, porque se você pensar, muita coisa que essa cidade, ela era a maior cidade da Ilha Sul. Então, o que acontece é que eu acredito que muita coisa daqui deve ter sido transferida para outro lugar, porque praticamente todos os grandes prédios, eles foram destruídos. Então, andando pela cidade aqui, contando um pouco para vocês, que eu sinto, assim, é uma mistura de tristeza, mas de também, ao mesmo tempo, de esperança de algo novo que está sendo construído aqui. Tem placa, tem explicação para todos os lugares, é bem sinalizada a cidade, e dá para ver, assim, que está sendo reconstruída, né? Tem para todo lugar que você olha, estão falando de rebuilding. Então, assim, dá para ver que eles têm, assim, um bom plano, e que eles têm trago, assim, esperança para as pessoas que estão aqui, né? De algo novo que está vindo. E é isso aí, eu termino aqui meu city tour aqui, caminhando pela cidade de Christchurch. Espero que vocês tenham gostado, tirei bastante foto aí pra vocês. E esse é o nosso último destino aqui da Nova Zelândia. A gente tá voltando agora pra Sydney. Até mais, gente!